Fala, meu povo, boa tarde, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Apesar de ter entrado um mosquito no olho, quando eu vim agora lá de Rainha Isabel, né, da casa de voinha, vim aqui pro sítio agora, dar comida a meus dois filhos, Duque e Duquesa, que uns dias eu vou ser avô de novo, né, Duquesa tá a prenha, a Duquesa é minha cadela, pessoal. E também toca fogo na fogueira e pegar umas espiguinhas de milho, só mais umas, mais umas, que isso? É uma manchinha. Mais umas 10 espiguinhas de milho, porque tá novo ainda o milho, não tá todo bom, né, de consumo, para cozinhar hoje, né? Hoje é dia de fogueira. Fez um dia de sol todinho hoje aqui, mas as estradas estão um pouco ruins, então não dá para o pessoal vir para cá. Até porque amanhã é dia de segunda, né? O pessoal que eu falo minha família, beleza, pessoal? Então vou estar aqui acendendo a fogueira, olha como ela tá ali, ó. Tá ali ainda, vou dar comida aos cachorros também, girar a câmera para mostrar para vocês. Hoje foi um dia lindo, estiado, de sol, bem quente. Amanhã tá marcando previsão de sol também. Se Deus quiser, amanhã eu vou lá por terreno, né? Voinha também tá pensando em vir, pessoal, essa semana, dar uma passadinha aqui, né? Se continuar assim, os dias mais estiados. E é isso aí, beleza? Vamos embora. Um feliz dia dos namorados para vocês. Aproveitem, curtam, né? E é isso aí, vamos embora. Olha, pessoal, finalzinho de tarde. Olha a lua tá ali, ó. Dia 12 de junho. Aqui a fogueira como tá. Eu cobri ontem, né? Tive que cobrir, porque senão não tinha condições. A chuva ia apagar. Não ia deixar nem acender, na verdade, né? Ia tá molhado, suado. Se eu tivesse passado o dia aqui era por ter descoberto ela. Mas eu passei o dia na rainha, né? Fui logo cedo. Mas essas linhazinhas que eu trouxe, elas pegam bem, né? Colocar elas aqui no começo, colocar no meio também da fogueira, pra pegar fogo. E assim a gente acende a fogueira, né? Não trouxe nenhum fogo para soltar, porque esses bichinhos aqui eles têm medo. Quando é aqui em casa, às vezes eles nem tem tanto medo, porque sabe que é a pessoa mesmo, né? Eles pensam que é tiro, eles têm medo. Mas quando é foguete ou bomba, mesmo essas coisas, aí eles ficam se tremendo muito, né? Aí não vou soltar, né, Duquesa? Já baixa os que vão ser soltados na vizinhança. Mas é tranquilo, né? Coisinha pequena não tem muito medo não. Agora quando é grande, tipo um foguete ou coisa dessas, eles ficam todos se tremendo. Aí tá aí. Vou fazer daqui a pouco para acender a fogueira, né? Fazer ali embaixo. Tocar fogo. Pegar a comida de vocês que tá ali na moto. Trouxe na moto do pai. Quebrar o milho, não vou filmar porque já filmei ontem, né? Aí eu dou continuidade esse vídeo lá na casa de voinha, né? Espero que não chova agora à noite. Lá na casa de voinha cozinhando, ou no fogo a lenha, ou no fogo de carvão, né? E a fogueira vai ficar queimando aí. O importante é manter a tradição, né? Continuar o costume, né? Antigamente, em anos normais, esse ano já era para ter o São João, São Pedro, Santo Antônio, né? Mas em alguns lugares teve as chuvas, né? Que felizmente causaram danos aí. Teve também os problemas ainda por causa devido à pandemia, né? Então, em alguns cantos vai ter, em outros lugares não, né? Aqui na Rainha não vai ter. Na cidade a gente não sabe ainda. Vamos lá. Duquesa já tá aqui, pessoal, né? Comendo dela. Batata, molho de carne, leite e cuscuz, né? Eles não comem ração seca, só se tiver cheiro. Ali, ó, o Duquesa tá comendo dele. Aqui vamos acender nossa fogueira agora. Pessoal, aqui tá, né? Coloquei um pano, um papel molhado ali com óleo velho aqui, ó. Coloquei, vou jogar também em cima da madeira um pouco. Tem os papelão ainda, mais madeira seca. E aqui antigamente era tradição, viu? Na hora de acender a fogueira tem que soltar uma bomba, mas a gente parou com isso, né? Ó, hora de acender a fogueira é agora. Tardinha mesmo. Vamos ver se pega, né? Deu um jeito de meter a lenha todinha aí, a seca que veio. Agora a gente vai só colocando lenha seca, gravetezinho para ir pegando, né? Pegar, eu volto mostrando para vocês.
Pronto, pessoal. Fogueira pegando. Agora pouco de ar para ir para Rainha Isabel, né? Tomar um banho, levar o milho que já tá aqui, ó, pra gente cozinhar lá. Queria poder ficar aqui, né? Mas infelizmente não posso. Então, viva a tradição, viva São João, viva o Nordeste. Então, volto já com vocês com voinha. Pessoal, já cheguei em casa, ó. E olha quem tá aí. Quer dizer, aqui na casa dela. Eita, ó, que espiga linda de milho, né? Benza Deus, sem adubo, sem nada, né? Deixa eu girar aqui para o celular não pegar. A gente veio aqui, pessoal, pro quintal da casa do meu tio. E meu sobrinho tá gritando demais ali. Aí nem ia deixar a gente filmar. Essa daqui que eu trouxe ontem, não foi, vó? Foi. Algumas espiguinhas que eu trouxe ontem. Olha, pessoal. Coisa linda, viu? Eu vou parar aqui para ajudar a vó a descascar. E essa daqui são as que eu trouxe hoje, ó. Que a gente vai deixar passar na brasa. O fogão de carvão tá feito ali, né, vó? Benza Deus, olha. Sem adubo, viu? Depois tira os cabelos, né? É. Pessoal, tá aqui, ó. Já cortando lá. O vó tá tirando os cabelinhos do milho aqui agora, ó. Eu já vamos colocar na água, né, vó? É. Foi quantas espigas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 espigas de milho, ó. É. Coisa linda. Vó, parece que eu tô pensando que a vó não tirou o cabelo. Não sai tudo, nego. É. Cabelo? É. Eita, vó. Esqueci, já tá esquecendo um detalhe. De passar a faca pra pegar o sal nele. Naquelas duas que eu coloquei ali, não foi? Cortar, mas a gente vai fazer isso agora, beleza, pessoal? Essa aqui eu não sei o que foi não, que deu, acho que foi algum machucão, não foi? É os carocinhos que ficam lá no chão. Não é tão bonita, a gente corta a metade dela e bota a metade. Foi só esse cantinho aqui, ó. Então vamos fazer isso e colocar no fogo. Fogo de carvão ou fogo a lenha, mãe? Fogo de lenha, né? Mais rápido. Isso aí, ó. Corrija o meu erro. Isso aí, pessoal, pra pegar o sal. Agora cuidado de pegar no dedo, ó. Você pode estar uma molada no mundo. Pessoal, cafezinho aqui, ó. Cafezinho, né? Que dá pra um batalhão. Cuscuz, viu? Comida normal. E a panela de macaxeira daqui do outro lado, cadê? Deixa eu pegar aqui. Panela de macaxeira já cozinhada aqui, ó. Isso foi o que a vó fez ontem? É? A panela de macaxeira ontem foi? Sim, deixei para assistir a missa. E dando ocupado com tanta coisa que eu vi atrás, as coisas. Já tava cozinhada. Tava apurada já. Pessoal, uma dica. Olha o bebê. Pessoal, a gente vai colocar na panela de pressão pra ser mais rápido, né, vó? Aí, ó. Eu acho que cozinha, não cozinha no vapor assim? Cozinha, pouco Cozinha. tempo, né? A gente tem que colocar mais, mas não dá. E 12 espigas dá bom. Que aqui tem quantas pessoas grandes? Eu, mãe, pai, vó e a Aline. Tem 5 pessoas, né? É. O bebê não conta. Então, vamos colocar a pressão e jogar no fogo. Agora tá pesado, viu, vó, também? Aqui, ó, o foguinho já tá pegando. Vou pegar a pressão e cozinhar. Logo, daqui a pouco a gente tá comendo um milhozinho aí. Pessoal, coloquei um cuscuzinho aqui pra mim agora, ó. Com franguinho assado, peito de frango. O Roninho tá aqui atiçando fogo. O fogo tá aqui, ó. Daqui a pouco pega a pressão. Vamos ver. Ixi, nem sinal. Daqui pra meia-noite. Ela pega já. Pessoal, já tirei a pressão do fogo aqui, já apagou. Ficou 20 minutinhos. Será que tá bom, vó? Não sei. Cuidado aí, que vai sair o bafo, viu, pra não sair no seu rosto. Oba! Olha o que temos aqui. Tá molinho, ó? Não sei, Tá, ó. Pro jeito que tá pegando Olha, falta energia agora. A lâmpada aqui. Aí deixa tampado, né? A gente vai deixar que ninguém vai comer mais hoje, pessoal. Já tá tarde, todo mundo já jantou. Né? Todo mundo já comeu os coisinhos, né, vó? É. Então é isso aí. Bota de novo. É. Cheiroso? Pessoal, um abraço pra todos vocês, né, vó? É. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se assim nosso bom Deus nos permitir. Tchau, pessoal. Tchau. Depois.